Só dá pra ver meu olho, gente. Chegamos em Cars. Olha a hora, acho que são 3 e pouco da manhã. Deixa eu confirmar. 4 da manhã. A gente... menos de 6 graus. 4 e pouco. Hotel. É. Oi, gente, bom dia. Daqui pra frente vocês vão ver só os meus olhinhos, porque... e as pontas dos dedos quando eu precisar, porque é frio, eu não tô sentindo frio, porque eu tô bem agasalhada, eu tô com calça pra neve, bota de neve, tudo ajeitadinho. E tô bem agasalhada mesmo. Só que é muito frio, não dá nem pra tirar a touca, o chapéu. A gente agora tá em Kars, uma das cidades mais frias da Turquia. São 9h20 da manhã. E nesse momento são menos 16 graus. Dá uma olhadinha aqui, ó, nos carros que ficaram do lado de fora. E olha a quantidade de neve. A gente vai agora para alguns pontos turísticos para mostrar para vocês que mesmo no inverno é possível visitar muita coisa legal na Turquia. Vai ter muita coisa boa hoje, hein? Chegamos aqui num ponto histórico da cidade de Kars para mostrar para vocês as ruínas de uma cidade antiga. Aqui nós estamos bem na fronteira com a Armênia. Daqui a gente consegue ver uma bandeira do lado de lá da Armênia. E estamos na Turquia, então a gente está muito próximo. Não dá nem 10 quilômetros daqui até lá. Vamos entrar para a gente conhecer essas ruínas e eu vou contando para vocês a história desse local. As ruínas de Ani, que existem em Kars, o ponto mais extremo do país, também é visto como um local eficaz para quem quer aprender sobre civilizações antigas. Essas ruínas ocupam o primeiro lugar na determinação dos lugares a visitar em Kars. Pode-se dizer que este ponto é um dos assentamentos antigos mais importantes da Turquia. As ruínas de Ani, onde estão localizadas diferentes civilizações e referidas como ponto de trânsito, também está entre os lugares que as pessoas definitivamente devem visitar em geral. As ruínas de Ani têm uma longa história. Essa história remonta a mais de 3 mil anos antes de Cristo. Dá uma olhada nas construções, nas ruínas das construções. O sítio arqueológico de Ani foi inscrito na lista do Patrimônio Mundial. Ele está localizado dentro das fronteiras da província de Kars. Eu não sei se vocês conseguem ver a bandeira da Armênia ali atrás. A gente está bem na fronteira com a Armênia, bem na fronteira mesmo. E aí a gente está mostrando para vocês uma cidade antiga. Aqui atrás a gente tem uma igreja que praticamente ela foi destruída porque eles ainda soltavam bombas lá e ela foi caindo. Hoje tá só a metade da parede, tem essa, tem outras. Então a gente vai mostrando passo a passo para vocês o que que tem aqui dentro desse complexo, dessas ruínas históricas. Aqui é na cidade de Kars, na Turquia. Essas são as ruínas de um antigo hammam. Hammam é um local utilizado para banho. O que a gente consegue entender aqui é que o hammam não é tradicionalmente turco, porque ele já existia muito antes dos turcos habitarem nessa terra. Então, provavelmente, eles adquiriram essa cultura de outros povos. Dizem que foi de Roma.
Este ponto histórico, que serve à humanidade há 3.600 anos, também está localizado no ponto de cruzamento da Rota da Seda. Por esse motivo, podemos dizer que não foi apenas um assentamento por muito tempo e foi visto como um dos pontos de comércio mais importantes do mundo. Ali atrás, nós temos a Igreja do Redentor, a Igreja do Santo Salvador. A igreja foi encomendada pelo príncipe Alpegaribe Pahalavuni para abrigar um fragmento da verdadeira cruz. Ele havia obtido esta relíquia do imperador bizantino após uma visita a Constantinopla e dedicada a Jesus Cristo. Em 1913, um gavite foi adicionado em frente à entrada sul e ao campanário em 1227. Em 1342, o príncipe Vahiran Zakarit fez a restauração da cúpula, que foi realizada pelo arquiteto Vassil. Ainda é possível ver aqui dentro da igreja um pouco da pintura original, bem desgastada pelo tempo e com alguns rostos riscados, o que é bem comum a gente encontrar aqui pela Turquia nos desenhos feitos nas igrejas. As pinturas, elas vão contando a história do cristianismo, a morte de Cristo, a Santa Ceia, é bem nítido isso nos desenhos nas paredes. Este ponto, localizado nas terras de Bargatli, bizantinos, seljúcidas, georgianos, Harzemşah, mongóis, Karakoyunlu, Akoyunlu, Afşar, turcos e otomanos, perdeu sua importância com o tempo. Finalmente, esta região localizada no território da Turquia foi completamente esvaziada durante a Guerra de 93. Dizem também que foi abandonado este local. Ali nós temos a Catedral de Ani. Ani, Maria. Uma catedral que foi erguida dedicada à Mãe de Deus, Maria. Os trabalhos de construção começaram no ano de 989, sob o reinado de Simbad II, e foram concluídos no ano de 1001 a 1010, por ordem da rainha Katramid, esposa do rei Gagik, ou Gagik. A catedral dedicada à Mãe de Deus foi obra de Terdat, que restaurou também a cúpula da igreja Hagia Sophia, em Constantinopla, atual Istambul. Em 1064, o sultão seljúcida Alparslan conquistou Ani e a catedral foi convertida em mesquita, renomeada para Fethiye Cami, a Mesquita da Vitória, e ele realizou sua primeira oração de sexta-feira na catedral. Essas ruínas são uma combinação de toda a riqueza e diversidade do desenvolvimento da Idade Média em termos de urbanismo, arquitetura e arte, onde o povoamento foi contínuo desde o início da Idade do Ferro até o século XVI. É um povoado multicultural da Rota da Seda. E esse é um dos pontos mais importantes desse sítio arqueológico. Ali atrás, a gente tem o Marco Polo da Rota da Seda. Tem uma ponte bem antiga, a ponte mais antiga, segundo os historiadores da região, e fica aqui, em Ani, no sítio arqueológico.
O povoamento que começou no século IV em Itkale, é importante documentar o primeiro exemplo da transição do modelo de cidade fechada para o modelo de cidade aberta na região. O assentamento em densos eixos comerciais levou ao seu desenvolvimento como um centro comercial multicultural no futuro, o que tornou a cidade o ponto de encontro das culturas armênia, georgiana, bizantina e seljúcida. Ideias de projeto arquitetônico, materiais e técnicas de construção e detalhes de decoração que surgiram como resultado dessa interação cultural mútua levaram à formação de uma linguagem arquitetônica única para Anne, que mais tarde se espalharia por toda a Anatólia e Cáucaso e em constante transformando a paisagem urbana, foram produzidos monumentos arquitetônicos originais. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e é com essas características que o sítio arqueológico de Anne foi registrado na lista do Patrimônio Mundial da Unesco em 2016. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva para receber as notificações dos próximos vídeos imperdíveis.